Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Mad Games Tycoon 2. Pessoal, tava anotando aqui um negócio muito legal. Tem mais um cara aqui muito bom, Dave Wise, que aparentemente ele é o mestre do som aí. Então, vamos deixar aqui, ó. Vamos ver se tem mais algum. Só tem o Dave Wise, beleza. Vamos levar esse cara aqui, contratar. Eu vou colocar ele no estúdio de som de verdade, ao invés de colocar no projeto normal. Porque aqui é 100%, né, tijolinho de som. Eu não sei se é mais eficiente a gente colocar lá ou não. Estamos aqui em 84, tá começando a aparecer várias pesquisas. Eu tô sinceramente pensando em destruir esse negócio, fazer, né, uma enorme sala de pesquisa. Vocês deram a dica hoje, bom, anteontem pra vocês, mas né, hoje pra mim. Já falando aí que agora vai começar a liberar um monte de coisa, talvez a gente precise de mais pesquisas. Então pode ser uma boa ideia. Se a gente puxar pra cá, a gente pode também fazer, né, uma sala ou do game design aqui. Deixa eu ver. Se eu fizer o game design aqui, fica tudo lado a lado, né? Fica relativamente bem. Eu acho que eu posso fazer isso. Então vamos lá, vai. A gente vai fazer... Tá quase 85, pessoal. Vamos esperar. Vamos acalmar os nervos aí, porque em 85 vai ter, né, mais um upgrade aqui, local de trabalho. Se eu não me engano, é esse, né? Isso, 85. Vamos com calma. A gente já vai fazer umas salas mais modernas, a gente vai dar uma alteração. Eu vou tirar esse bagulho aqui, tem outro ali perto? Não, não tem, né? Tem outro ali perto. Se quiser ir pra salinha, você dá a volta. Eles vão de qualquer jeito, toda hora tá indo pra lá e pra cá, tudo retardado. Tem um negócio do lado, eles não usam, né? Então, whatever. Inclusive, o cara tá passando frio aqui, rapaz. Tá passando frio aí. Faz isso não. Vamos lá, então. Bom, tanto faz. Vamos colocar um aquecedor. Aquecedor elétrico ainda não gruda na parede? Ainda não gruda na parede, né? Certo, certo. Vamos ver então se eu consigo encaixar o aquecedor aqui no meio. Ou ali no canto. Ah, consigo, ó. Poxa, se consigo. Mas aí, pronto. Eu acho que vai ficar um pouco mais saudável essa sala. Pronto, já não tá mais puto da cara. Beleza. Logo, logo então a gente vai precisar de mais marketing. Mais game design, mais pesquisa. Então a gente vai fazer basicamente tudo. Caramba, tá aparecendo muita coisa. Conquista suporte pra mouse. E aí, características, né? Física básica, vamos lá fazer, porque as engines estão torando aí. Bastante coisa pra fazer, bastante coisa que a gente tem que fazer. Enfim, vamos lá então. Esses caras aqui, Wife No Jam da motinha, DLC já tá começando a sair do mercado. Fez uma boa grana, não dá pra reclamar. Quanto fez aqui? 22 mil vendas. Tá... um valor razoável. Qual que tá aqui? Número de contrato disponível. Ah, tá, número... Tem nada. Tem. Faz 50% na venda de jogos. O polimento tá rolando, certo? Esses caras aqui, na real, pra variar, né, eles não tem nada pra fazer, infelizmente. Tá certo que o nosso negocinho ali do lado tá bem zerado. Mas eu não vou ficar sem contrato. Contrato é mais perda de tempo, qualquer coisa. Vamos lá, então. Vamos desenvolver um jogo. Dessa vez a gente vai continuar... né, fazendo. Dessa vez vamos tentar usar o negócio. Inclusive é luta livre, não é luta. Eu fiz uma pesquisa de luta. Rapaz, luta livre. Skill de luta. Eu acho que dá pra fazer um jogo bem legal. Segura as pontas aí. Cancela a tarefa, depois eu faço. Vamos lá. Luta. Pronto. Luta livre. Vamos fazer essa pesquisa rapidão. E aí a gente vai inserir no novo jogo que tá pra sair, certo? Inclusive vocês podem... dá um suporte aqui pro lado. Vai lá, ajuda aí, filho. Tô retirado, beleza. Aqui já tá começando a dar lucro. E agora, né? O céu é o limite, basicamente. Certo, tá tirando os bugs, beleza. Agora você pode continuar fazendo ali a pesquisa que você tá fazendo. Pronto. 4% só vai. E agora a gente vai, então, cancelar o suporte. Nós vamos, então, desenvolver um novo jogo. Eu ainda não fiz... bom, relatórios podem esperar. Vou fazer um novo... vou fazer uma sequência. Não, vou fazer uma nova franquia mesmo. Vai ser de luta. A gente vai lá então. Vai ser o Street Fighter. Acho que existe esse jogo, pra falar a verdade, viu? Bem das antigas. Tá, B+. Não sei se eu já tenho 21 features. Mas enfim. Vamos lá fazer aqui. Cadê? Luta. Ah, o gênero principal. Tá. Então é habilidade. Habilidade com luta, certo? A gente vai colocar, então, luta livre. Muito provavelmente vai fazer sentido. Tá ali em cima. E o segundo vai ser com... ai, ai. Tá. Ainda bem que ninguém percebe nada.
perceptibilidade zero. Felizmente eu não tenho uma engine boa, pessoal. Deixa eu ver, o gato berrando, né? Tá, não tem uma engine boa pra isso. Mas a gente vai usar essa aqui. Plataforma principal. PC. Secundária. Essa aqui tá com quanto? 36, 18. O que mais tem de jogos? Plataformas ocultas, vamos lá. 01. 4% Commodore. 5% ali. Cara, cadê essa potência toda aqui do desenvolvimento? Byte, né? Essa plataforma está pronta para a internet e tal. Ó, tem internet, tem internet. Atari e tal. Ah, é que eu tô fazendo tecnologia 2. Então só o Byte e o PC aguentam, tá vendo? Caramba. Pretendo, a Nintendo aqui chegando. Vamos lá, tecnologia 2. E SIG foi lançado em 83. E ainda tá 0,7. Não sei se compensa. Provavelmente não. 82, 83, 84. 0% do mercado. Que maravilha. Tá bom, fica só com esses aqui mesmo. Vamos usar a tecnologia 2, né? Infelizmente os jogos muito antigos não estão dando certo. Vamos usar um pouco aqui de 3D primitivo. O 3D primitivo é melhor que o 2D? Não era pra ser. Na minha opinião. 150 de gráfico. Esse aqui é 200. Tá dizendo que é. Então vamos lá usar 3D primitivo. Um pouco de IA, física básica. Deixa aí. Pode usar esse bagulho X. E vamos lá então criar o jogo aí da melhor forma possível, né? Então seguindo aqui nossos reviews, né? Eles querem então um pouco mais pra lá nos dois. Eles querem que seja um pouco mais iniciante. E mais iniciante de novo. Vamos ver se tá tudo certo. Além disso, nós temos... Opa! Nós temos também... Cadê o Gambling 2? A nota é baseada, então, 40, 10, 10, 40, né? Para esse caso aqui específico. Então, 40, 10, 10, 40. Vamos lá ativar todos os idiomas, por que não? Vamos ativar todas as bugigangas, 20 de 30. No caso, então, não precisa ser um A ainda. Opa, B já é exagero, né? B mais. Então, 20 de 20, beleza. E eu acho que tá tudo certo. Vamos lá começar o desenvolvimento. Deixa eu ver se... Deixa eu ver. Grupo-alvo. Crianças. Tá certo. Aparentemente. Jogo padrão. Street Fighter. Ai, ai. É, pessoal. Os tempos eram diferentes. Procura aí os comerciais e tal que passavam na TV. Não, justamente... Não só comerciais, né? Procura todo o conteúdo que passava na TV nos anos 90. Apesar que a gente tá em 80. Mas, enfim. Somos de alta qualidade. Vamos lá colocar tudo que a gente pode colocar. Vamos colocar aqui também gráficos de alta qualidade. Muito importante. Principalmente os gráficos. Manda lá pra cima. E aqui ainda tá corrigindo bugs. Deixa os caras se virarem ou não. Eles estão tirando aqui os bugs. Mas parece que eles estão colocando mais bugs na mesma velocidade. Bom, deixa eles trabalhando ali. Pela tarefa, a gente vai ter muito trabalho pra fazer. Vamos então melhorar a jogabilidade. Já sabe, né? Jogabilidade muito importante. Além disso, você termina automático. Vamos terminar aqui o hype. Tá hypado. Tá com quanto? É, vai ficar bem. Fica bem próximo ali do limite. Já deixa o pessoal fazendo aí o que dá, certo? Outra coisa. Cadê a galera? Mano do céu. Eu tenho nervoso desses caras que somem. Vão pra Nárnia. Pera aí, você é o carinha que tá ali. Beleza. Vai pra ali, filha da mãe. Aqui nós temos 45... Design gráfico de 94. Você tá fazendo o quê, velho? Você devia estar ensinando essa galera. Esse aqui é 30. Esse aqui tá bem ruim mesmo. 45, chega aí. Pronto. Certo? Deixa esses caras aí aprendendo. E tá tudo certo. Um novo competidor, User Gold. Deixa eu dar uma olhada rapidão pra ver se não tem ninguém super especial. Não, né? Beleza. Deixa aí, então. Certo, jogabilidade tá estourando ali, tá indo muito bem. Aqui produção também tá muito boa, pesquisa de satisfação tá boa. Acho que não precisa ainda mexer nesse negócio. Não há espaço de disponível de armazenamento. Sério? Tô vendendo 19k. Já tem, bom. Ele vai vendendo e vai produzindo, né? Se sobrar, sobrou. Depois a gente vende ali. Inclusive, vender estoque. Spider-Man já foi. Five No Jump na motinha também já foi. Certo? Tem um pouquinho mais de espaço ali. Belezinha, aqui é isso aqui. Campanha de marketing terminou. Beleza. Vamos lá então. Pesquisa de mercado é importante, né? Mas calma.
Campanha de marketing para o Street Fighter. A gente vai colocar então esse aqui. Bom, pode ser. Vamos lá fazer aos poucos. Um pouco mais eficiente, né? Pra gente tentar puxar. 97, ficou perfeito. Só o polimento aqui que tá triste. Deixa eu ver. Mês 10. Será que eles vão conseguir fazer esse... Ah, sim também não, né, cara? Ah, será que eles vão conseguir? Não sei, né? Se eles ficarem, se eles pararem de ficar andando pra lá e pra cá, zanzando, às vezes até rola. Tem um chefe designer selecionado. Mais uma vez, tem que ir lá escolher. Relatório de desenvolvimento. Pode. Pronto. Certo? E começa a trabalhar, desgraça. Como é que a gente vai fazer o negócio nesse zanzante aqui, ó? Vai e vem, vai, vem, vem, vai e tudo mais. Difícil. Bem difícil desse jeito. Esse aqui, por exemplo, tá dando a volta. Ó, tem tudo ali do lado. Eu fico de cara, velho. Ah, beleza. Né? Nem adianta, né, a gente colocar o negócio do lado. Aliás, tô achando que é melhor eu colocar centralizado pra todo mundo ir pro meio e voltar logo. Né? Ao invés de ficar fazendo essa bizarrice. Inclusive, se eu pegar tudo isso aqui, pode ter certeza. Vai ficar metade dos caras andando pra lá e pra cá e ninguém vai trabalhar. Vai ser lindo de ver. Certo? Uma plataforma retirada. Arcade. A produção aqui aparentemente foi concluída. Conseguiu vender tudo, certo? Tá bem estável, mas poderia estar um pouco mais alto. Polimento, cara. Seria interessante eu passar pra terminar logo o negócio antes do fim do ano. Temos um ano ainda, mas é muito bug pra conseguir corrigir, velho. Muito, muito bug. Enfim, né? Os caras aqui do gráfico já voltaram. Não, tá certo. Isso aqui é do som. Nossa, por um momento quase gelei. Uma coisa que eu tava pensando, pessoal, né, de colocar pouca gente pra trabalhar nessas coisas, a dúvida é, tem problema? Por exemplo, esse cara aqui é 30 e poucos, né? Se você não colocar ninguém aqui pra trabalhar, isso aqui simplesmente não vai aumentar a porcentagem. Cada vez que alguém insere o trabalho, aumenta a porcentagem. Então, assim, a qualidade final do produto, eu acho que não tem nada a ver com o número de pessoas trabalhando, mas sim com a capacidade das pessoas envolvidas no projeto. Por exemplo, se você botar um monte de carinha de 10 trabalhando junto com um cara de 100, esses caras de 10 vão reduzir muito a qualidade do trabalho. Se você botar só um cara de 100 trabalhando e mais nenhum de 10, ele vai demorar pra caramba pra fazer, mas a qualidade do serviço vai ficar, ó, top, excelentíssima. Então eu acho, não é certeza, eu acho que é assim que funciona, né, no jogo. Pelo menos faria bastante sentido esperar o hype ficar 10. Aí eu posso até cancelar isso aqui. Já vai para a campanha de marketing ali do Street Fighter. Manda revista de jogo uma vez. Certo? Já dá. Depois uma de rádio. E aí já vai direto para a TV. Beleza? Pessoal doente, odeio helicópteros. Imagina se eles fossem de ataque. E terminou tudo. Recursos. Manda aí. Pesquisa tudo automaticamente. Manda ver. Conquistas. Mas nessa época já tinha conquista. 84, velho. Eu sei que tá chegando no final aqui. Eu vou ter que cancelar esse bagulho e depois eu termino. Eu quero soltar esse jogo logo. Pera aí, cancela. Então, refund aí. Vamos lá, então. Corrigir bug. Inclusive, pessoal, não sei se é impressão minha, mas eu tô achando, na real, que eles nerfaram o polimento pra tirar bugs, porque tá muito, muito lento. Olha a diferença de eu ter colocado esses caras. Antigamente, os caras do polimento não resolviam muito rápido. Agora, parece que não. Certo, Trosoft. Só perdemos no melhor gráfico dessa vez. Tudo bem, mas tem vários fãs ali. Muito bom também. Vai lá, fião. Tá no inverno. É pra soltar esse jogo. É pra hoje. Não, não é pra hoje não, Nael. Quer saber? Faz o seguinte. Conclui o desenvolvimento e a gente vai corrigir o bug depois. Que eu tenho que ainda fazer os jogos pra vender, né? É isso mesmo. Então, autodistribuição. Vai ser um jogo legal. Aí. Vai soltar, hein? Uma semana, mano. Tá estourando. Certo? Cheio dos negócios aí, experiência adquirida. Só vai. Eu acho que os bugs me custaram um pouco, mas ainda assim é um super hit, certo? Vamos lá produzir o jogo aqui. O paralelo. Já vamos fazendo, deixa eu ver. É, velho, já faz isso aí tudo que você tá ligado que vai precisar, eu acho. Faz metade, vai. Depois a gente vê se precisa. Paralelo, manda ver. E já vai desenvolvendo aqui. Atualização DLC. Atualização grátis.
para esse negócio aqui, para ver se a gente consegue tirar, né, os bugs e tudo mais do lançamento, que tá embaçado. Faz aí, filho. Merece tirar os bugs, certo? Você então vai lá. Cadê? Contrato de trabalho. Habilidade. Safe Fighter. Coloca tudo. Manda ver. Depois a gente tem que tirar os bugs. Isso aqui vai sair só no ano que vem, né? Então, tá bem longe de concluir ainda. Tá terminando, tá terminando. Tá tudo certo. Aqui também tá terminando as conquistas. Mais um trabalho logo logo. Muito bom. Muito bueno. E aí o pessoal, né, lasgando aí pra trás, fazendo sabe sei lá o quê. Maravilhoso. Infelizmente essa engine aqui não é feita para o jogo, não, mas tudo bem. Vocês, cara. Campanha de marketing aqui do jogo, vamos lá. 90 e poucos. Esse aqui ficou 20. Dá pra dar uma de rádio aí, vai lá, fi. Comecem a falar do jogo. Olha, vendeu bem. Primeiro aqui eu acho que a gente zoou um pouco na produção, mas tudo bem. Vamos lá, 30 mil vendas. Nossa, velho, tá com bônus aqui de explosão de vendas. Mais um bônus aqui, né, da temporada do Natal. Top do top. Inclusive, né, corrigindo os bugs aí, enquanto a gente tá aproveitando, né, as grandes vendas aí. Top do top do top. Muitos fãs adoraram a jogabilidade. Tô ligado, velho, tô ligado. Fui eu que fiz, eu sei, mano. Vamos ver, suporte de mouse tá terminando, beleza. Então, campanha de marketing, já sabe. Vamos lá, então. 34 mais 15. Mais 10. Vai ficar... Tá, 39. Faz uma 10. Depois a gente vai direto pra TV, pode ser? Só vai, fi. Terminou aqui. Terminou. Pera aí. Caramba. Vejo, né? Muita coisa na tela. Desbloqueado. Item de nível 2. Pera aí. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. 2, 3, 4, 5. Vamos lá, então. Pesquisa, estação de pesquisa nível 2. E agora a gente vai fazer, pessoal, basicamente isso aqui que a gente tá colocando. Vamos lá, organizado. Vou colocar um desses aqui em basicamente todos os cantos. Vou deixar um corredorzinho aqui pro pessoal poder passar um pouco menos apertado, pode ser? E depois a gente vê se dá pra colocar alguma coisa ali. Eu acho que não dá. A gente vai ter que esticar pro lado, tira essa sala daqui que tá muito de zoeira. Ah, que da hora os computadorzinhos. Tá, testando aqui algumas mecânicas, não é difícil da gente fazer a mudança aqui da planta. Então a gente faz isso aqui, ó, nossa sala de marketing. Tá com alguns objetos ligeiramente bugados ali, deixa eu ver o que acontece. Tá, eu posso tirar eles aqui, pode colocar aleatoriamente ali, aqui. Beleza, então ele automaticamente já me diz, né, onde que a gente tem que colocar. Olha a diferença, o pessoal tá reclamando, né, que essa salinha aqui tava super apertada. Agora, nós estamos aqui, né, com a sala muito mais aberta. Eu não vou enfeitar muito ela, eu vou só colocar a eficiência aqui. Essa aqui, então, é a sala de marketing, com salinhas aqui, uns negocinhos nível 2. Vamos, deixa eu ver. Cara, eu não sei nem se eu vou precisar de todo esse espaço, falar bem, ser bem sincero com vocês, eu acho que não vai ter nem necessidade disso. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar umas mesas aqui. Certo? Essas mesas aqui. E aí a gente coloca umas aqui de frente, né, pra porta. Dá pra andar aqui? Olha, é um pouco apertado. Vamos fazer a medida por trás. Certo? Depois eu vejo se eu consigo ajeitar aqueles lá pra ficarem lado a lado. Mas a princípio, ó, tem muita frescura, tem um espaço legal pra trabalhar. Aqui a gente pode, então, dar uma puxada pro lado. Enquanto a gente ainda mantém aqui, né, a simetria... Mais ou menos ali do lado. Ficou certo? Tá bem o suficiente. Aqui também tá bem o suficiente. Acho que ficou legal, né, pessoal? Deixa eu ver. Aqui também ficou bem o suficiente. Tá bom. Tem bastante espaço pra trabalhar, tá? O lixinho melhorou a sala. Essa sala aqui, não. Não é a sala da morte do The Sims. Essa aqui é uma sala também que a gente vai expandir. Então, cadê? Cara aqui. Olha só como é simples. Você vem aqui. Pronto. E aí tá construído, né? A gente pode deixar até a porta ali no mesmo lugar, se quiser. Tá basicamente perfeita. E aí a gente pega... Cadê? Esses objetos que ficaram meio soltos. Vou mandar lá pro canto. Certo? Essa aqui é uma sala que você sabe que a gente não vai usar tão cedo, né? Esses dois aqui que eu... Bom, eu posso fazer... Organizar eventos, né? Verdade. Podemos fazer bastante organização aí de eventos. Então, pera aí. Isso aqui eles estão usando máquina de escrever, velho. Tem dó deles, não? Então, vamos lá.
Controle de qualidade. Não é esse. Sempre me esqueço. Qual é o nome desse aqui? Pesquisa. Tá, é suporte, pesquisa e satisfação. Certo? Suporte. Vamos lá então fazer, colocando aqui a medida de novo por trás, porque se a gente chega lá, vai faz isso pela frente. Chega na parte de trás, não alcança, né? Não tem, aí tem que mover tudo de novo. Ó, agora tem um computadorzinho, largou aquelas máquinas de escrever que ninguém merece. Cabe aqui na porta? Não, né? Porta bloqueia bastante. E também, a gente vai ter que tirar esses itens. Vamos deixar assim, apesar de muita gente começar a se contorcer agora, é como se fosse a mesa do chefe, né, que tá monitorando a galera. E aí, a galera, né, trabalha normal, de acordo com o espaço que a gente tem, certo? Muito provavelmente vai faltar mais um aquecedor do outro lado, o pessoal vai começar a ficar com frio, se a gente deixar dessa maneira. Vamos então... dá pra colocar aqui? Perfeito, né? Cara, do ladinho aqui da mesa, perfeito, no espacinho ali. Deu bom. Então aqueceu, aqueceu. Tá tudo certo, beleza. Aqui era a sala, né, de testes de jogos, então a gente vai ter que fazer uma em outro lugar. No caso, podia até ser maior, velho. Porque a sala de testes de jogos é a que a gente mais vai usar. Bom, nem que seja temporado, temporário, controle de qualidade, vamos fazer aqui. Certo? Aí eu posso fazer o seguinte, eu faço essa aqui de pesquisa. E a de testes de jogos eu puxo até lá atrás, tá vendo? Vou fazer justamente isso aqui mesmo. Vamos lá, pessoal, vai ser meio bizarro, mas... vamos puxar. Então, pesquisa. Tem como eu puxar essa sala? Vamos ver se eu consigo fazer um bagulho muito bizarro. Muito, muito bizarro. Eu vou pegar essa sala. Puxar ela pra lá. Pronto. Agora ela tá lá, né? Aí você vem aqui e destrói. Vamos ver aqui se dá. Deu. Pronto. É a mesma sala com os mesmos funcionários fazendo os mesmos projetos, certo? Só vou ter que mover os itens. Perfeito. Aí depois a gente vê o que faz ali embaixo. Bom, pessoal. Então, ó. Deu pra fazer aqui. Mais ou menos, né? A gente tinha 6 slotzinhos aqui. Se forçar a barra, a gente consegue colocar mais 2 aqui. Daria pra fazer uma pesquisa um pouco maior. Ficou até que bem ok. E aqui nós vamos, então, fazer... destruir esse bagulho de descanso. Dane-se. Certo? E a gente vai fazer uma enorme sala, então, de controle de qualidade. Qualidade é bonito demais, né, mano? Vamos lá fazer o qualidade. Dessa vez a gente vai ocupar todo esse espaço, certo? Então, 3 portas aqui. Vai ser o local mais movimentado. Vou fazer de propósito aqui. Todo mundo abre assim e fala, olá! Beleza. E aí dá o ok. Vamos lá, então, fazer um negocinho aqui de controle de qualidade. Tá. Esse aqui é o canto dos mega nerds. Aí nós temos aqui... fazer aqui. Sim, eu sei que eu posso, talvez, ganhar mais espaço, pessoal. Se eu fizer... nossa, eu acho que ficou até demais, velho. Pô, nunca é demais, né? Controle de qualidade, tira bugs. Tô nem aí, mano. eu sei que a gente pode fazer, né? Um pouco melhor ainda. Se eu... que é isso, velho? Que isso aqui tá aqui mesmo? Ah, acho que era um enfeite. Tá, deixa aí. Esse aqui também é o robôzinho da limpeza. Ô, robôzinho da limpeza, você não quer ir pra outro lugar, não? Tipo, aqui? Aqui você pode limpar de boa, velho. Aqui vai te encher muito saco. Faz o seguinte. Organiza. Pronto. Perfeito. Deixa ele aí. Eu acho que ele vai pros outros lugares também limpar. Deixa aí, tá tudo certo. Tá. Eu sei que a gente pode fazer, pessoal... mais espaço, né? Se deixar tudo junto, mas sinceramente acho que fica meio feio. Assim fica até que bom e, cara, né? Vai falar que isso aqui não tá bom demais. Tá até excessivamente bom, né? Tinha que ficar um pouco pior. Controle de qualidade, a gente vai precisar então de alguns aquecedores, com toda certeza. Vamos colocar uns aqui. Tá um aqui. Tá um ali no canto. E... vou botar um... tá, esse aqui que não cola nas paredes, ó. Dá pra botar ele meio aqui. Se eu fizer isso aí, sim, eu consigo, tá vendo? Entre as salinhas de boas, certo? Tá, agora a gente bota um pouco de enfeite, porque o pessoal vai achar horrorosa essa sala. Vamos colocar aqui. Disco de ouro? Tem um disco de ouro, rapaz. Olha lá, ó, qualidade, controle de qualidade. Foi aqui. Foi culpa de vocês, pessoal do som... ô, louco, não posso colocar o pessoal do som. Que triste. Porque o pessoal do som tem aquele negocinho lá na parede. Né, pra tirar o eco. Felizmente.
Tá, disse diamante e tal, não teve. Pôster de robô e tal. Os pôsteres e quadros acho que são os mais fáceis, né? Que a gente tem de deixar mais bonito. Tá dois assim. E um diferentão no meio. Certo? Vou colocar aqui umas pinturas de animais. Pode organizar. Tapetes. Tapetes também são interessantinhos. Cara, dá pra gente usar esse negócio pra deixar lado a lado. É um negócio que eu, não, né, que eu tava com dificuldade de fazer. A gente pode fazer um mega tapetão aqui no meio. Será que dá? Tipo, faz assim. Não, muito grande. Só se fizer de lado. Como eu não tenho a capacidade de ter compreensão do porquê da existência de um tapete, eu não consigo dizer se isso aqui tá decente ou não. Eu sei que vai dar bônus, então it is what it is. Tentei fazer o máximo de simetria possível. Certo? Vamos colocar aqui. Todo mundo trabalhando. E agora daria até pra contratar uma puta galera aí pra fazer mais coisa. Aqui também, certo. Aqui também tá a galera também dando essa pesquisa de satisfação. Fechou. Aqui tá com trabalho 2, beleza. Já tá upgradeado, aqui tá upgradeado. Sala de aprendizado, né, pra gente fazer uma grande galera, uma grande turma. Seria bem importante. Deixa eu dar uma olhada aqui, 70 e poucos, quanto que era mesmo? 95, tá quase fazendo aqui. Aqui dá pra fazer um estúdio de aprendizado, velho. Podia centralizar tudo, né? Todos os aprendizados aqui. Seria uma boa ideia. A gente aproveita, né? Tira essa área. Daria pra usar pra alguma outra coisa também. Vamos segurar um pouco essa parte aqui do aprendizado, pode ser? Tentar fazer padronizado. Ou a gente até tira, né? Tira esses caras daqui, deixa tudo de aprendizado aqui. E ali a gente faz só estúdio, né? No centrão. Também pode ser uma forma mais interessante aí da gente, né, construir o negócio. Mas enfim, você vai melhorar a jogabilidade. Street Fighter já tá com... Só falta um aqui. Então, design não sei o quê. Manda ver. O que você tá pensando aqui? O que você tá achando? Indo para a pia. Aparentemente vai lavar a mão, né? Pra tirar o coronga. Beleza. Aqui nós terminamos aqui o marketing. Jogos. Dá uma olhada. 39, máximo 40. Tá perfeito. Então, manda aí mais 30. Manda ver. Certo? Vamos ver se tem algum cara lendário aqui. Mercado de trabalho. Tem. Autista Winter. É um designer de som. Só vai. Certo? Quad 4. Manda ver. Agora o som finalmente, né, vai começar a ter uma qualidade legal. Deixa eu ver. Tem uma... 44. Tá bem também. 39. Tá... Tô aprendendo, né? Tô aprendendo aqui o negócio. Deixa o pessoal estudando. Uma hora eles viram os meus, né? A gente cria os meus personagens lendários. Adorava o gráfico de Command Conquer. Tá, boa. Então nós estamos aqui 141 mil, vendendo 24 mil por semana. É uma quantidade aí respeitável. Sendo que... Tá, esse aqui tá com 170 mil com 200. Caramba, eu acho que talvez eu precise de uma fábrica maior, porque... Assim, a gente tá produzindo e tá vendendo. Muito e muito rápido. Os dois aqui, né? Tá, fazendo aqui os negócios. Esse aqui também tá terminando. Fazendo as zoeiras. Contrato de trabalho, por que não? Faz aí alguma coisa. Esse aqui também, por que não? Porque não tem, né? Deixa eu ver. Design. Gráfico de som para iniciantes. Quem é meio noob? Tu, vai lá. Manda ver, vai estudar. Certo? Galera da pesquisa. Nossa, vou ter que me reorientar inteiro aqui. Diverso é para jogos AAA. Vamos pesquisar, sei lá, pera aí. Bom, tá fazendo automático, perfeito. Deixa fazendo esse negócio, deixa fazendo esse negócio, deixa eu ver se tem mais gente aqui. Mercado de trabalho, vamos colocar então marketing e suporte. Tá. Pedido possível. Mercado de trabalho, você. Certo? Dá pra colocar mais gente ali? Dá! Eu quero, não muito. Não muito, falar a verdade. Mas tudo bem, 3 de 6... Quais são os eficientistas aqui mesmo? Esse aqui é programador. Design de jogo. Meu personagem também é de jogo. Não tem um de som aqui, na verdade. Então, vamos lá. Estúdio de som. Pera aí. É verdade, tem que fazer também upgrade nesses negócios. Cadê? Tô viajando na maionese. Fazer um cara aqui do som. 38. Whatever. Bota a galera aqui. Vamos, então, atualizar esses bagulhex. Qual de trabalho 2 pra todo mundo. Então vai ficar muito mais eficiente, né? Pelo menos acredito eu. É 10% na verdade mais de eficiência, mas 10% a mais é muito mais qualquer outra coisa. Vocês não estão se encontrando.
Faz favor, deixa de ser tijolinho, please. Tenta aí, começa a fazer o negócio, né? Tá, tá fazendo o upgrade. Ok, peraí. Nossa, velho. Caraca, não vai dar pra produzir, mano do céu. Peraí. Agora eu me preocupei. Armazém produção. Não liberou o próximo, beleza. Dane-se, coloca mais um aqui. E vamos lá, produzir o jogo. Esse aqui tem 140, esse aqui tem 100. E acabou de sair, né? Faz mais uma 200 mil aqui, pode ser? Manda ver. Vou precisar também de um grande armazém, pelo visto, hein? Bem grande armazém. Se faz tal, continue o desenvolvimento. Calma aí, velho. Tem muita coisa ainda pra fazer. Tá, esse aqui. Falando nisso, vamos fazer uma DLC aqui para o que está mais tempo aqui no jogo, né? No mercado. Vamos lá. DLC paga, cheio das tranqueiras. Certo? Para a próxima. E pode deixar aí pra ganhar experiência. Pode ser esse bagulho aí mesmo. Tá tudo certo. Fiquei desenvolvendo. Vamos ver se vai ser bom, né? Como tá aqui? 105. Luta livre ainda tá em alta, né? Tem que tomar cuidado porque às vezes, né, vai acabar saindo de alta de tanto que a gente enrola. De vez em quando eu venho aqui pra ver, né, se tem um carinha novo. Eu acho que tem notificação, mas é impossível ver uma notificação, então não adianta nada, né? Ficar... Tem que olhar de tempos em tempos, é isso. Iris Boriris. Tá, tá subindo aqui a minha confiabilidade, mas como eu não faço muito serviço, whatever. Tá, 104 ali. Deixa eu ver uma coisa, vocês... Tô perdido aqui, mudou todo layout. Então vai corrigir bugs. 105. Vai corrigir os bugs lá em cima. Inclusive, eu preciso de mais gente aqui de teste. Então, teste de jogo. Tem um horrível, mas... É só pra corrigir bug mesmo, fi. Não precisa de muito mistério, não. Inclusive, eu tava pensando, pessoal. Será que esse estúdio aqui, assim, eles usam habilidade de teste de jogo, mas eles também fazem coisas de designs. O que será que eles usam? Será que é uma mistura de teste de jogo mais design? Ou será que é só design pra fazer as melhorias? Ou será que é só teste de jogo? Não fica muito claro, né? Depois tem que ver se encontro informações sobre isso em algum lugar. Aqui a gente conseguiu, deixa eu ver, 113, 208 mil. Tá conseguindo fazer os negócios, tá conseguindo vender, perfeito, né? Isso que importa. Concluído. Fazendo aqui os né, debugando. Deixa eu ver. Acabou o inverno. Acabaram, né, as vendas bônus. Mas a grana tá muito boa. Vai bem, obrigado. Deixa eu ver. Idade da pedra. Pode ir. Street Fighter tá abaixo de 70. 70. Ah, mano. Tô vergonha na cara, rapaz. Faz aí. Por causa de 3 pontinhos, você não vai fazer o negócio. Tá doido? Né? Deixa eu ver, design de gráfico iniciando. Cara, eu sei que você não é de gráfico. Mas eu podia. Eu podia, na real, botar vocês ali em cima, viu? Temporariamente, trabalha aqui no projeto. Por que não? Então deixa ele trabalhando ali, vai botar um puta som, né, na DLC. Por que não? Aí tamo aí. Fora que ele ganha um pouco de experiência, não tá fazendo nada. Teve esses dois aqui. Depois eu trago eles lá pra baixo, a gente, né, vê como que fica. Ah, deixa eu ver, 200, vendeu 11 mil, vendeu 22 mil. Tá sob controle aqui. Algumas reviews negativas, né? Sempre tem alguém procurando pelo em ovo. Normal. Cyberpunk. Ah, é... Punk é foda, né? Cyberpunk é de matar. Anunciou DLC tal. Essa DLC é Dom tal. Dá pra corrigir depois? Dá. Mas vamos com calma. Dá uma pulidinha aqui, tira os bugs. Muito bug, né, velho? 44 bugs. 44 coisas que você pode fazer que explode o jogo. Olha, aqui tá indo muito bem, inclusive, né, a criação de bugs não, né, a retirada de bugs daqui já vira Ubisoft da vida. Teste de jogo, infelizmente, não tem mais nenhum aqui competente. Marketing, apareceu algum aí bom? Também não. Tudo bem. Calma aí. Uma hora a gente contrata mais uma galera, mas por enquanto, deixa os caras pulindo lá, tirando os bugs, 20 e poucos. Boa. Olha que beleza. Eu tô achando que só eles agora estão tirando bug quase, hein? Tô achando que os normais quase não tiram. Nova pesquisa, som de 8 bits avançada. Pera. Vamos focar então. Tópicos, esse bagulho, né? Pronto. Melhorar aqui a qualidade do som dos jogos. Muito bom. Como que estamos aqui?
Por que caiu? Caiu por quê? 77 mil. Eu acho que acabaram as edições normais, hein? Será? Vamos ver. Esse aqui é o... Command & Conquer, Command & Conquer Wife. Command & Conquer, tá. No estoque. Não, tem tudo. Só deu uma quedinha esquisita mesmo. Cara, eu acho que vou soltar a DLC, então. Conclui aí, dane-se. Vamos para Publisher. Vai ser, então, de Estratégia. Middle. Aparentemente isso é meio ruim, né? Cara, de estratégia não tem força nenhuma no mercado. Eu vou pegar do meu subgênero, que é de ação mesmo. Então, Emix. Solta aí, dane-se. O pessoal vai... É, aceitar mais ou menos. É uma DLC. Certo? Sobe aí, vamos ver se a gente consegue, né, dar um up no mercado. Aqui também deu uma queda. Ah, é verdade, né? O evento de vendas eu acho que acabou também. Mas tudo bem. Voltou a subir as vendas. Zero bugs. Estamos em mês 4, segunda semana. Até dá pra soltar, velho. Se quiser forçar a barra, dá pra soltar. A gente, né, vende um pouco menos em um mês. Não é o fim do mundo. Concluir o desenvolvimento. Vamos dar uma olhada então. Procurar a distribuição. Eu vou soltar em alguns meses, certo? É, cara, mas vai sair uma semana antes do mês 6. Vamos só esperar o mês 6 acabar, pode ser? Então, deixa eu ver. 8, 9, 10. Com duas semanas, a gente já tá no mês 5. Mais 4, mês 6. Mais 4 a gente passou. Então, exatamente 10 semanas. Tá perfeitinho, perfeito. Emix não gostou muito, da hora a vida, mas tá tudo certo. Certo? Provavelmente porque eu soltei um jogo logo depois de ter, né, assinado o contrato com eles. Às vezes tem a ver. Mas vamos ver. Super Hit. Não foi tão bom, né? A gente realmente não é tão bom aqui nesses gêneros. Tudo foi uma exploração nova. Eu não tenho os números exatos desse negócio. Infelizmente, a jogabilidade pecou muito. Olha só. Foi a jogabilidade que pegou. Que é pesadíssimo na nota. Quase uns 50%. Realmente, tá bom. Depois a gente tem que ver aí como que a gente pode melhorar a jogabilidade. Não foi um jogo ruim, vai me fazer bastante dinheiro também, você pode ter certeza disso. Tá, o hype ali tá subindo, a gente já anunciou que vai soltar, depois então a gente vai fazendo umas atualizações, DLCs. Inclusive, tasca-lhe uma DLC para o Command & Conquer, Comando e Conquista, esse aqui mesmo. Comando e Conquista, manda ver uma DLC para eles. Normal, adiciona os idiomas. Adiciona coisas que não tinha, tá tudo certo. Ou não dá. E o jogo é muito simples, tá bom. Então faz esses bagulhos. A gente vai também fazer uma atualização grátis. Qual dos dois não tem Command? Nenhum dos dois, né? Peraí. DLC ninguém liga. Tá aqui, ó. O Red Alert não tem uma atualização grátis. Então vamos adicionar também um pouco mais de conteúdo. Certo? E manda ver ali também, certo? Bom, galera. Daqui a pouco a gente então começa a produzir. Tem 10 semanas, né? Pra produzir. Então daqui a pouco a gente começa a produzir as cópias do jogo pra fazer a venda. E bola pra frente, beleza?